na curva de Iowa para vencer e convencer. Agora é bandeira verde, começa a etapa de Princeton. O terceiro vai recebendo a merecida quadriculada. Alô, alô, um grande abraço a você que acompanha a VPG TCR Series aqui na tela da Extreme TV. Vamos iniciando a transmissão da primeira etapa da temporada, hoje diretamente do circuito de Zhuhai. O circuito chinês é o palco da primeira etapa do campeonato, uma primeira etapa que promete, campeonato que está em voga. Todo mundo agora afim do TCR, uma categoria que vem crescendo bastante, essa categoria que utiliza carros de tração dianteira. E como você bem pode ver, os pilotos estão na pista, o final da sessão classificatória está rolando, o cronômetro já está zerado, a pole position nas mãos do Léo Sampaio, ele que tem 1:40.460 como tempo de pole position. Logo na sequência vem o Chico Inglês, 1:40.678, bastante próximos dos pilotos, deve-se dizer, tempo de volta parecido da galera. Depois na terceira colocação tem o Adriano Max, o quarto o Juan Diego, agora o Dinho Ferreira, hein? Olha o Dinho vai aparecendo agora na quarta colocação, melhorou o seu tempo, já até abandona, já traz de volta para os boxes. O Alexandre Cerqueira é o sexto colocado, o sétimo o Maurício Fortunato, o oitavo o Léo Ferreira, nono Alisson Zanoni, o décimo o Mauro Eckermann, são os 10 primeiros colocados de um total de 17 carros que largarão para a etapa de hoje. Vocês vão acompanhar a transmissão dessa primeira etapa da TCR Series aqui da VPG comigo, Rodrigo Vicente, e na minha companhia o Emerson Tcherkowski, e eu já passo a palavra para ele acerca das expectativas do que ele aguarda para a corrida de hoje aqui em Zhuhai. Boa noite, Emerson. Isso aí, Vicente, boa noite, né? Um grid bom, né? São 17 carros aí para a etapa de hoje, né? Então o pessoal vem buscando nessa fortalecimento desse campeonato que já teve na T1 e foi bem disputado também, foi bem interessante, né? A TCR que meio que de certa forma tomou o lugar do WTCC no cenário de carros dianteiro, né, mundiais, né? Categorias duas não eram bem rivais, né? Então duas categorias à parte. E acabaram aí que nesse começo de ano se uniram, né, formando o WTCR aí, para que as duas não morressem, digamos, abraçadas, apesar que o TCR tinha uma condição um pouco melhor. E é bem legal, né, tem bastante diversidade de carros aí, Audi, Seat, Volkswagen, Opel, né, também, então é uma categoria bem legal e vamos ver como é que o pessoal vai vir, né. A temporada passada o Bregonça andou muito bem, né, dominou o campeonato, ele disputou ali de pelo título, né? E não tá nessa temporada, e a gente vê nomes aí como o Leonardo Sampaio, o Chico Inglês, o Amax, que são pilotos que brigam muito ali à frente, né? O Alisson Zanoni, que fez boas corridas no campeonato passado com esse mod, então vamos ver como é que a galera vai se sair nesse campeonato, com certeza tende a ter boas disputas pelo número de pilotos que tá aumentando a cada temporada. É verdade, é uma categoria que vem para sua segunda temporada aqui na tela da Xtreme TV, também na VPG, e vem bem. Temos um número, não é aquele grid cheio, lotadaço, mas é um grid bem interessante, bem honesto para essa temporada, que terá 6 etapas ao todo, começando hoje aqui em Zhuhai, a próxima etapa no dia 11 de junho no circuito de Oschisleben, depois vem Montreal no dia 25 de junho, Blackwood, que é uma pista fictícia, é a quarta etapa, depois no dia 23 de julho de João Prenois,
e na última etapa, Fuji. O circuito japonês de Fuji é o palco da grande final. Um calendário bastante mesclado, bem diverso, para todos os gostos, para todo mundo curtir. Bem legal, bem interessante, sem dúvida, esse calendário que a Liga VPG fez para a TCR. E democrático, né, Emerson? Porque tem pistas na China, tem pistas na América, pistas asiáticas, pistas na América, pistas na Europa, tem de tudo. É, bem o estilo do que é a categoria mesmo. Sim. Né? Esse circuito de Zhuhai é um circuito que, pro AV, ele tá sendo relativamente novo, mas já tá no cenário mundial, e se eu não tiver enganado, desde 1996. É, um justamente. Relativamente moderno, não é aquela modernidade como é o de Xangai, que é bem mais. Por causa da Fórmula 1, né? Bem mais moderno, mas circuito com traçado legal, não tem tanta oscilação de altura, né? No caso, o famoso circuito sinuoso, né? Um circuito mais, um pouquinho mais plano, não totalmente plano como outros. Curvas bem seletivas, algumas de alta, outras mais trancadas, né? Uma espécie de chicanes também, S's ali. Então é um circuito que, pelo menos na DTM, que correu aqui semana passada, a gente viu uma boa corrida, né? Bons pegas entre alguns pilotos. Tinha trecho ali que o piloto tinha que domar a asa, né? Não podia fazer com a asa aberta, senão acabava rodando. Aqui, no caso, esse carro não tem asa, então a gente tende a ter uma boa corrida. Tomar só um certo cuidado que os pilotos vão ter que ter na largada, né? Para não se engalfinharem ali na curva 1. É, nós temos um piloto aí que a gente está acompanhando agora, o Jimenez Filho. Não consta aqui na lista de inscritos o nome dele. Talvez foi um piloto que entrou pelo servidor estar aberto ou algo do tipo, o J. Jimenez. Eu acho que é o João Menezes. Até antes da corrida, quando eu vim testar o servidor, eu falei. É João Menezes, eu li Jimenez, perdão. Se ele pudesse trocar o nome, né? Uma coisa que a gente pede, porque depois dá uma bugada toda, né? No nome ali do HUD, né? Ah, então tá certo. É o João Menezes. Mas, da NBR. Fica aí a dica ao piloto, quando a próxima etapa aí é trocar o nome, né? Foi pedido, mas ele não deu muita importância, né? Conversar com o pessoal para que utilize sempre o nome mesmo, né? Nome e sobrenome de forma correta, para que os caracteres de transmissão não fiquem complicados pra gente. É isso aí. Extreme TV, a velocidade é aqui. Com o oferecimento de Dover Hall e Pilotec. Tudo pronto para o início da prova, os pilotos já estão em velocidade, já estão com o giro do motor alto, tudo pronto para o início da corrida, as luzes vão se apagar. E tá aí, luz verde, partem os pilotos para 35 minutos de velocidade aqui no circuito de Zhuhai. São duas baterias que eles têm nessa noite, a primeira de 35 minutos, a segunda com mais 15 minutos também. E vamos ficar de olho, porque já tem sururu, olha só! Um sururu formado logo na largada, muita gente já vai ficando, um acidente forte com vários envolvidos, tem carro da LM, carro da Viracopos, muita gente ficando nesse acidente, o Nilson Del Santo, muita gente envolvida nesse primeiro toque. Vamos ver lá na frente como é que tá o restante da galera, se tá passando todo mundo numa boa. Lá na primeira colocação, nossa, o Chico Inglês, e de novo mais problemas, Sampaio, mais gente vai ficando, o Sampaio vai ficando ali atrás de novo. Todo um complicado começo de prova aqui no circuito de Zhuhai, Emerson. Vamos já tentar entender o que aconteceu na largada, o que gerou todo esse incidente, rapidamente trazendo no replay. Tentar entender, porque foi uma confusão. Pelo menos uns 8 carros aí se envolveram. Teve carro que veio capotando. Não sei se a confusão começou com o Sampaio, que era o pole. Deixa eu ver. Já entendi. O que aconteceu? Conta pra gente. Esses bodes de R-Factor 2, a gente já tem comentado há algum tempo, né? Que qualquer totó da traseira, né, dianteira, com a traseira, faz o carro rodar na hora. Não é nem aceitável, assim, tipo, o carro não aceita o toque, ele simplesmente sai rodando. E aí, o Léo veio defender a posição, a Max mergulhou não, tava vindo pela linha. Olha só, nós temos a imagem aqui já, pra tentar entender. Deu um encostãozinho, aí os dois carros se enroscaram, né? É uma característica que a gente já comenta desde a temporada passada. Olha só, travamos a imagem aqui para trazer rapidamente o que aconteceu no replay. E foi um acidente que envolveu muita gente. Teve pessoal da Bengler ficando, olha, carro capotando. Foi um acidente realmente de fortes proporções aqui no circuito de Zhuhai, que já ceifou alguns nomes para o restante da prova. Vamos voltar com as imagens aqui da ponta. Já temos o complemento da primeira volta de prova. Na primeira colocação, o Chico Inglês. Ele vai brigando com o Dinho Ferreira. A briga da primeira colocação.
o Dinho, o líder da prova, Chico Inglês na segunda, terceira do Alexandre Cerqueira, na quarta o Maurício Fortunato, quinta do Rua Diego, depois na sexta vem o Leonardo Ferreira, sétima do Mauro Ekman, na oitava o João Menezes, o Vitor Barros na nona e o décimo, o Flávio Macedo são os 10 primeiros colocados da prova, uma prova que já começa quente, já começa dando pinta de que vai ser uma etapa um pouquinho mais complicada. A gente sempre diz que a segunda bateria é mais pegada, é mais disputada, mais dentada, bateria onde o filho chora e a mãe não vê. Porém, Emerson, já começou, a primeira bateria já foi assim. É, o pessoal já inverteu logo, pensei que ia ser uma largada tranquila, mas nem esperaram chegar na curva que eu tinha comentado, que é a curva que deveria se tomar um pouco mais de cuidado, né? Mas agora o pessoal vai ter que se recuperar, né? Alguns carros aí se danificaram, né? A gente sabe que o Refactor 2 aqui no quesito danos, às vezes ele pega bem pesado, então a gente vê o Menescal, o Nilson Leosanto também, que já algumas batidas ali, o Gaspar, né? Outro dia, o Leonardo Sampaio já abandonou a prova, né? Não sei se ele abandonou ou tomou. É, ele abandonou. Deve ter saído até do servidor. Mas uma confusão ali que levou muitos carros, pelo menos uns 7, 8 carros. E agora aqueles que conseguirem continuar tem que juntar os cacos aí, né? É, e aí você vê a briga da primeira colocação, o Chico Inglês brigando com o Dinho Ferreira. O Dinho que vai tentando segurar a pressão do Chico. O Chico vem com velocidade. A gente acompanhando aí a câmera dentro do carro do Chico. Olha só, tentando colocar. Balançou. Você vê que tem que trazer, corrigir o carro. Tração dianteira é assim. O carro escapa a traseira. Você volta com o pé no acelerador, apruma no volante e vai embora. A briga é interessante, valendo a primeira colocação. Na última volta, 1:42.7 para o Dinho Ferreira contra 1:43.2 do Chico Inglês. Maurício Fortunato é quem virou a melhor volta da prova. O terceiro colocado, piloto da Viracopos, fechando na terceira colocação, porém com a volta mais rápida, 1:42.150. Outra disputa que eu também observo é ali na quinta colocação, que tem meio que um trenzinho, agora deu uma diminuída, ou no caso aumentou a diferença. O Leonardo Ferreira estava mais próximo do Alexandre Cerqueira, o próprio Leonardo Ferreira vinha sofrendo a pressão do Juan Diego, mas agora deu uma pequena neutralizada e é o Juan Diego quem sofre a pressão do Mauro Ekman. A briga da sexta colocação, o Mauro partindo para cima. São dois companheiros de equipe, os dois pilotos da FTR, vem com os seus Seats. E tentam a ultrapassagem, porém, circuito de Zurai, Emerson, é um circuito de 4.319 metros, quase uma Interlagos. É um circuito que é difícil a ultrapassagem, não é tão fácil como parece. É, então, ele tem uns trechos de... Ó, briga na ponta novamente lá, o Chico tentando, né, sair mais lançado, mas ainda não conseguiu. É, ele tem umas curvas que são bem mais complicadas de se fazer, né, tem que pegar o ponto certo. A última curva ali, a saída dela é muito importante pro piloto, na reta tentar aproveitar vácuo e passar. A curva 1 é uma boa pedida para disputa, mas ainda assim tem que ter muito cuidado, né, porque a curva ela fecha muito, então quem vem por dentro tende às vezes a escorregar e acabar se tocando, né, então... É um dos trechinhos ali um pouquinho mais complicado, né? O Chico Inglês, que tentou atacar, acabou pegando a grama, ficou pro Maurício Fortunato, que vem na terceira colocação. Maurício que vai tentando atacar, por enquanto vai com uma boa vantagem com relação ao Alexandre Cerqueira, que é o quarto colocado. É, o Chico Inglês, ele tava próximo do Dinho, na última volta ele virou quase 6 décimos mais lento. E com isso, o Maurício chegou e chegou com velocidade, chegou realmente para ultrapassar. Vamos ver se vai conseguir, afinal de contas são dois companheiros de equipe. Pode ser que role aquela coisa, eu tô um pouquinho mais rápido. Porque realmente o Maurício Fortunato vem virando voltas rápidas, atrás de voltas rápidas. Na última passagem 1:41.628. Então tá realmente próximo, Obrigado. Tá na balada. Pegando a oitava também, o Vitor Barros, hein, conseguiu sair daquele incidente e ganhar muitas colocações. É o oitavo colocado, vai se segurando dos ataques do Adriano Max, né, que caiu lá pra trás, ele que foi um dos envolvidos no toque entre ele e o Léo Sampaio, né? E agora tenta se recuperar, pelo menos já entrar entre os oito para poder estar fazendo parte da inversão de grid. Por enquanto ele vem aí nessa tentativa de entrar, né? Mas acho que tá com um ritmo um pouco mais forte do que o Vitor Barros, deve conseguir ultrapassar. E aí você vê, o Amax continua pressionando, agora errou um pouquinho o Vitor, vem por dentro o Amax para assumir a nona colocação. Esse é um dos pontos de ultrapassagem da pista, aquele onde você consegue finalizar, colocar por dentro, realmente ir para cima.
E tentou e conseguiu o Adriano Max. Se terminasse agora a prova, tá certo que falta muito ainda pro final, faltam mais 27 minutos, 28 minutos pro final da prova, a pole position da segunda bateria ficaria nas mãos do Éder Martins. O Éder Martins, que é o décimo colocado, inverte-se os 10 primeiros colocados, e o Éder Martins seria o piloto que largaria na posição de honra na próxima bateria. Na última passagem, Chico Inglês, melhor volta da prova, 1:41.621, para a gente que achava que talvez o Chico tivesse meio morto, né, Emerson? Que nada, vem ali esmirilhando, vem para ser a volta mais rápida da prova. Outras disputas também vão acontecendo, mesmo não tendo muita oportunidade de ultrapassagem, as disputas estão acontecendo, estão rolando. Tem ali na décima colocação dois companheiros de equipe, o Éder Martins e o Kleber Schipp. Você vê que vão tentando protagonizar uma disputa entre eles, porém ainda não consegue chegar com tanta velocidade assim o Kleber. O Kleber na última volta 1:42.5 contra 1:43.8 do Éder Martins. Velocidade na pista tem, porém falta aquele ponto de ultrapassagem que a gente tanto fala que falta aqui em Zurraio. Tudo bem, né? Galera, vai tentando, né? A gente vê que tá, separou muito e muitos pilotos com problema de carro danificado, né? Não compensa fazer o pit, então tem que acabar tentando seguir com o carro assim mesmo. E a gente viu muita gente tendo problemas, né? Naquela largada ali, envolveu no pololô que acabou sobrando, né? Lá na ponta, o Dinho, né? E o Dinho e o Chico, que acabaram se aproveitando do toque dos dois primeiros e escapando, vão aí com uma diferença de 0.6 entre eles, com o Dinho Ferreira levando a melhor por enquanto. Você está acompanhando a primeira etapa da TCR Series, a categoria da Liga VPG, categoria dos carros de tração dianteira, e eu lembro a você que as inscrições estão abertas para a temporada da Boxer Cup, o novo campeonato da Liga VPG. Opa, tem gente atravessando ali no meio da pista, hein? Quem que é o Leonardo Ferreira? Não, é o Leonardo Ferreira, exatamente o Léo Ferreira. Vamos ver o que aconteceu com o Léo Ferreira, trazer aqui no replay para a gente entender o que aconteceu com o piloto da FTR, você aí acompanhando. Vamos ver, será que o replay vai mostrar para a gente o que houve com ele? Será que foi agora? Foi. Parece que foi entrado na reta, mas o replay aqui tá errado. É, se o replay não pegou, o meu replay pelo menos pegou aqui. Ele pisou na zebra, né? E aí dá aquela famosa jogada da zebra, o carro tracionou, cortou pra direita, né? Jogou o carro pra direita, perdeu o controle e bateu no muro do lado, que seria olhando de frente o lado esquerdo, e depois atravessou. Um carro todo danificado e vai tentando se arrastar para chegar nos blocos. E briga, a gente tá mostrando aí, né? É, vamos ver aqui no replay o que aconteceu com eles, a gente consegue trazer legal o que houve. Enquanto você vai mostrando. É, parece que não, voltou, acabou dando problema de novo no replay aqui. Foi a pro briga Menescal. Ali na oitava, na nona, décimo e décimo primeiro colocado, vão brigando, né? O Kleber Stipp conseguiu entrar entre os 10 ali. Na briga, o Vitor Barros vai tentando se segurar ainda com o nono lugar e o Éder Martins passou e assumiu a oitava colocação. Voltamos aí com a disputa valendo a oitava, nona, décima colocação, todos eles embolados. E Vicente? Diga. Só uma informação, até eu também meio que fui ver aqui no regulamento, é os 8 primeiros que invertem, nesse caso, dessa categoria aqui na VPG. Eu tinha escrito aqui no papel. Eu fiz o papel no começo do final de semana e apareceu um 10, mas enfim, são 8 invertem. Eu olhei aqui no fórum, né? Mas vai saber também, a temporada passada tinha uma regra e no fim era outra, então de repente mudaram e não avisaram a gente. É, pode acabar mudando para privilegiar o campeonato, a disputa, e a gente não teve conhecimento. E aí a briga, hein? Já teve outra passagem, Vitor Barros tá voando, o piloto da LM tá ali acelerando, esmirilhando, não sei se o pessoal tá fazendo Estão poupando combustível, né, Emerson? Porque combustível é um negócio complicado. E ele tá ali que não tá poupando combustível, não. Vai acelerando tudo, esmirilhando mesmo. Passou, é o oitavo colocado, deixou para trás o Éder Martins, o Kleber Schipp, o Alisson Zanoni. Kleber Schipp que tá de equipe nova, agora é da FTR, não é mais da Benckler. É uma parceria, né? Ah, é parceria? É, o Kleber é fundador, né, da Benckler. Não sei, vai que muda, né? Não, mas na verdade o que acontece é eles têm uma parceria, o Ekerman tá correndo com eles em outro campeonato. E é uma, digamos, uma troca, né? E aí, nesse campeonato, o Kleber, no início, tava sozinho. Então, a FTR falou, vamos correr com a gente lá e tal. E acabou que depois o Zanoni veio correr, né? Então, o Zanoni tá com o carro da Benckler ali e o Kleber com o carro da FTR, mas continua da mesma equipe. São uma equipe meio que amigas, né? Então, às vezes compartilham TS e tudo mais. Então, estão sempre conversando, né? Nesse caso, eles fizeram aí uma...
Kleber tava sozinho no início e acabou aceitando o convite para não pra marcar ponto, né? Pro plano de equipe e tudo mais. E aí agora vai fazendo com eles, assim como o Ekerman em outro campeonato vai correndo com a Ben. E aí você tá vendo a briga que tá empolgando. A briga interessante. O Éder aí Martins tá por ali. Chegou também agora o Menescal. Menescal, que é um piloto rápido. Na última volta, Adriano Marques, o mais rápido da pista. 1:41.366, 1:41.366 milésimos, a melhor volta da prova de Adriano Marques. Vamos nos aproximando da metade da prova. Lembra você que tem a segunda bateria com mais 15 minutos. E olha só, ele teve toque. O Menescal acabou se apoiando no carro do Zanoni e sobrou a pior realmente para o Marcelo Menescal. Vamos tentar trazer no replay o que aconteceu para quem não conseguiu acompanhar muito bem direito. Porque, na verdade, esse replay aqui, eu vou te contar, tem alguma coisa que está acontecendo que ele volta demasiado. Olha, é, eu também estava tendo esse problema e acabou resolvendo sozinho. Lá na ponta, Vicente, o Dinho segue na liderança, porém agora vai sendo atacado pelo Fortunato. Fortunato aí nesse meio tempo conseguiu outra passagem. E parece que vai abandonando o Menescal, hein? Menescal parado. É, acho que já... acabou desistindo, né? Já vinha numa tentativa de se recuperar e com um erro deve ter largado mão. Com isso, agora o Dinho vai se segurando nos ataques de dois carros da Viracopos, né? Não, e tá muito legal, tá realmente interessante essa disputa, dando na colocação. O Éder Martins... O Ekerman. O Éder Martins tomou um toquezinho do Kleber Schipp. O Mauro Ekerman acabou errando, o Emerson já vai dizendo, vai perdendo velocidade, recuperando o seu ritmo, o Mauro Ekerman. Porém, chegou o Adriano Max. Ele viu o piloto errando na frente. Chico Inglês batido. Olha só, o terceiro colocado. Agora vai perdendo posições copiosamente. Chico Inglês, mais um lance pra gente acompanhar no replay o que aconteceu dessa vez com Adriano, com o Chico Inglês, o companheiro de equipe do Adriano Max. Ah lá, naquele ponto que também rodou. Igualzinho o outro acidente foi o do... Faltou agora o nome do piloto. Foi o Léo Ferreira, não foi? Acho que foi o Ferreira, né? Acabou rodando naquele mesmo ponto. É a questão de você pegar a zebra e daí você alivia um pouquinho o pé e o carro já chama a traseira, fica totalmente arisco. É que esse carro, né, pra quem não... Ah, só rapidinho, a Max conseguiu ultrapassar em cima do Ekerman e é o sexto colocado agora. É, pra quem não sabe, carro de dianteiro, traseiro, o que que tem de diferente, né, além da... É, no caso do dianteiro, as rodas puxam um carro, né, enquanto o traseiro ele empurra o carro. Mas no quesito de dirigibilidade, né? É, no dianteiro, se você começa a perder o carro, você tem que acelerar. Ao acelerar, o carro se embica, né, e volta para o trilho normal, digamos assim. Enquanto o traseiro, você tem que levantar o pé, senão roda. Então, é uma das diferenças. Então, às vezes o pessoal vê o carro dianteiro saindo e o piloto lá acelerando, pensa, o que o cara está fazendo? O cara está muito... Não. Na verdade, é o jeito certo de se corrigir esse carro quando ele escapa. Então, numa curva dessas aí, às vezes o piloto tá um pouco acostumado, ainda tá com o timing da VPG, do DTM, né? E normalmente quando você passa um pouco do ponto no carro traseiro, você acaba levantando o pé para não passar, né? Não pegar zebra ou coisa do tipo. Então, às vezes o piloto acaba esquecendo no dianteiro, ele levanta o pé também, e aí é onde o carro acaba escapando de traseira na hora, né? O Éder Martins acabou... Foi o Vitor Barros, na verdade, que acabou errando. Ele saiu da pista, perde posições, vai caindo para décima, mas o Vitor, ele mesmo cometendo esses erros, Emerson, ele tá mostrando que tem velocidade, ele erra, perde posição, opa, agora vai fazendo uma incursão rural ali, vai trazendo o seu carro de volta pra pista, capinou o lote ali, tá tudo certinho, mas ele, mesmo errando, ele mostra que tem velocidade e volta para as disputas. Tá aí, falando em disputa, a gente tem mais duas aí acontecendo. Na primeira, né, o Maurício Fortunato atacando o Ferreira, né, na briga pela ponta. E lá na terceira, o Juan Diego indo pra cima do Alexandre Cerqueira. Se tocaram. Companheiro de equipe se tocaram. E aí o Chico Inglês, que não tem nada a ver com a história, bateu. Já recupera um pouco do azar que teve ao errar e ganha uma das posições. É, vamos trazer aí o que aconteceu com o Alexandre Cerqueira. Os dois companheiros de equipe acabaram se tocando. A imagem vai mostrar pra gente no replay o que aconteceu. Olha só. Vinha por ali, por dentro, o Juan, os dois se tocaram e o Chico Inglês agradeceu, ultrapassou o Juan e agora parte para cima do terceiro colocado, que é o Alexandre Biscuit. E eu tava dizendo a vocês que tem campeonato novo na VPG.
a Boxer Cup, categoria utilizando o Porsche, que na verdade chama Boxer do automobilista, mas é o Porsche GT3. Será um campeonato realizado às quintas-feiras, no lugar da BR Classics. Primeira etapa em Termas de Rio Hondo, no dia 7 de junho, depois no dia 21 do mesmo mês, Curitiba. 5 de julho, Velocitap, 19 de julho, Goiânia. Spielberg, Red Bull Ring, no dia 2 de agosto. E no dia 16 de agosto, Interlagos recebe a grande final do campeonato. O formato é o mesmo aqui da TCR. Duas baterias, 35 minutos na primeira bateria, 15 minutos na segunda, inversão de grid, descarte de etapas. Basicamente, a mesma coisa será aplicada no campeonato da Boxer, que está com inscrições abertas. Você acessa o site da Liga VPG, ligavpg.com, vai na parte do fórum e aproveita para fazer a sua inscrição nesse novo campeonato. O campeonato promete, é um carro bem interessante de se guiar, tem ali as suas manhas, obviamente, como todo carro de corrida, mas com certeza teremos grandes pegas. E lá na oitava colocação, voltamos a acompanhar Kleber Schipp e Alisson Zanoni numa disputa. O Kleber Schipp, esse carro que você vê no primeiro plano, esse carro vermelho com preto e branco, e o carro laranja com azul e branco, é o carro do Alisson Zanoni, a briga da FTR e da Begler, duas equipes que, como bem disse o Emerson, são equipes parceiras, mas são parceiras mesmo, né, Emerson? Porque certa vez teve alguém que veio falar que teve duas equipes que eram parceiras, deu uma bela de uma barrigada e o pessoal ficou pistola. Não, não são equipes irmãs, né? Sim, assim, sim. O pessoal se conhece. Se ajudam. Então, se ajudam, se conhecem ali e andam entre eles ali, né? Cada um representando a sua. Acontece que, num determinado momento, o Ekerman entrou num campeonato correndo com eles, né? Porque até o momento ele estava sozinho. E o Eden estava acontecendo com o Stipe aqui. E aí ele também. Fizeram meio que uma troca, né? Ah, eu corro por você lá e você corre pela gente aqui. São equipes parceiras, amigos. Vamos aproximando da metade final dessa primeira bateria. Já chegamos na metade final da bateria. Com 16 minutos agora para o final, a liderança nas mãos do Dinho Ferreira. Na segunda vem o Maurício Fortunato, que vem ali tentando a ultrapassagem, buscando ganhar a primeira colocação. Tem ritmo, tem velocidade para isso. 3 décimos mais rápido na última volta em relação ao Dinho. Já mostrou várias e várias vezes que tem essa velocidade, que tem esse algo a mais em relação ao Dinho para tentar a ultrapassagem. Porém, não está achando espaço aqui no circuito de Zurai, porque é difícil realmente você conseguir a posição. Aí você vai de carona com ele, são curvas de alta, tem curvas fechadinhas, mas você não consegue colocar de lado, porque mesmo que você coloque de lado, não se consegue tracionar o suficiente, ainda mais num carro tração dianteira, como são os carros da categoria TCR. É aquela coisa, né, Emerson? É um circuito que ele foi feito, como vários, para tentar proporcionar ultrapassagens, mas acaba falhando miseravelmente. É, são um dos problemas que às vezes acabam acontecendo, né? Mas também carro dianteiro, às vezes, em alguns casos, ele não é tão fácil de se ultrapassar mesmo. Ele já tem essa característica, né? É um carro de velocidade um pouco mais baixa, geralmente são bem parelhos, né? Então isso atrapalha um pouco, não tem DRS, não tem asa, né, asa móvel, não tem nada disso, nada desse tipo. Então, push pass. Acaba que ele fica sendo um carro um pouquinho complicado. Até um dos modelos que se usa nesse campeonato, lembrando, o TCR ele tem vários mini campeonatos regionais, assim. A categoria ela teve sucesso porque ela se fez de um jeito que, por exemplo, eu tenho um carro da TCR, vamos supor, eu tenho um Ciat. Eu tenho a TCR Brasil, vamos supor que inventem a TCR Brasil. Aí eu resolvo correr o Campeonato Argentino de TCR. Eu consigo, só simplesmente troco a placa de numeração e vou lá correr na Argentina, pago a inscrição que tiver. Então tem muito disso, tem campeonato tailandês, campeonato chinês, campeonato asiático, campeonato europeu, italiano, e o espanhol. Então, e além disso, o Mundial, que agora é o WTCR. Então muitas equipes, às vezes até como preparação, por exemplo, vai ter uma etapa na Tailândia. Não lembro se nesse ano tem ou não, mas até passado tinha. A equipe ia lá 2 meses antes e corria uma etapa do campeonato tailandês. Então era só simplesmente levar o carro e pôr a placa da categoria regional ali, com o patrocinador ou quem tivesse. Então ela é uma categoria que ela abrange muito, mas acontece que às vezes um campeonato pode ter determinado modelo de carro, outros não. O Lada tá no campeonato russo, né? O Lada mesmo do WTCC. A Volvo tava montando, tem um Subaru também, um outro campeonato, acho que o campeonato é europeu, né,
TCR, então tem vários carros homologados, né? Uma espécie de GT3, assim, mas dos turismos dianteiro, né? Bem mais barato. Bem mais barato e tanto tem... Tanto que tem aqui no Brasil um carro TCR. É um Audi TCR que corre no Endurance Brasil. E olha só, o Giga Inglês indo por dentro para cima do Alexandre Cerqueira. Eles vão brigando já há algum tempinho. A gente estava mostrando enquanto o Emerson explicava sobre a categoria. Não conseguiu aquela velocidade final para frear juntinho o Giga Inglês. Vai entrando na reta, buscando um melhor vácuo. Esse carro não puxa tanto assim no vácuo, como a gente pode notar. Faz até um traçado defensivo o Alexandre Cerqueira. Mas é mais pelo visual do que realmente para se defender, porque o Giga Inglês não tem tanta ação. Esse carro não está tendo tanta ação durante o vácuo. Talvez algo que seja até visto para a próxima temporada, né, ou até mesmo durante a temporada, para aumentar a proximidade pelo vácuo, que já é um carro que de natureza difícil para se ultrapassar, para se ganhar posição, muito por conta da falta de velocidade embaixo ali para você voltar com o pé no acelerador para o carro pegar no breu e fazer a ultrapassagem. Você não consegue vir de lado, forçar. Não, se você entra com mais velocidade, as rodas patinam e você não sai do lugar. Você está só queimando borracha e furando o chão, como se diz. Não é como um tração traseira, que às vezes você vem meio de lado, meio de qualquer jeito, coloca o carro e faz ultrapassagem. Não, isso não acontece. Então, são corridas dependendo da pista. Se não casa legal, se não dá em cima com o carro, acaba sendo um pouco mais morna. Porém, os pilotos podem não estar fazendo várias ultrapassagens, mas rolam disputas bem interessantes de se ver, diga-se de passagem. Agora temos o Giga Inglês, o Juan Diego, junto vem o Adriano Max e outras tantas que nós já acompanhamos. E até puxando esse gancho, né, e terminando ali o que eu tava falando, acabei esquecendo quando comecei, na verdade. A Audi, por exemplo, tem um Audi TT, né? E eles têm um campeonato próprio na Alemanha para novatos, né? Seria um campeonato de novatos. E, por exemplo, eles colocaram no carro o Push to Pass, né? Que é o antigo campeonato que era feito com o Volkswagen Tiroco, né? Que tinha lá o Push to Pass. E depois eles colocaram um Audi TT lá. E aí colocaram um Push to Pass para poder ajudar no quesito ultrapassagem, né? Esse, no caso, que corre no TCR, não tem, né? Normal, como em todos os carros. Mas ela é bem difícil de estar fazendo a ultrapassagem. O piloto tem que forçar um pouco, né? Em alguns casos. É, muito em virtude disso que geralmente a corrida de turismo ela é puxada um pouco de toques de portadas, né? Porque às vezes o piloto tem que acabar forçando um pouquinho o ritmo para tentar fazer ultrapassagem, porque é devidamente complicado, e aí tem que apostar num erro do piloto da frente. Sem contar que essa bateria são 35 minutos, né? Então o piloto pode também não querer arriscar atacar com tudo e correr o risco de ficar ali sem pneus na parte final. Geralmente uma corrida dessa no real, ela tem 20, 25 minutos no máximo, né? Então com 35 vai ser uma corrida que vai judiar um pouco mais do pneu. A tendência, acho que a Max tocou no Juan Diego ali, é a tendência que na segunda bateria ela já seja mais pauleira, porque daí o pessoal não tem que economizar pneu nem nada do tipo. E você vê aí o Adriano Max pra cima do Juan, vê se erra o Juan pra ele conseguir colocar por dentro. Não errou, o Max fica mais uma vez sem a ultrapassagem. Faltando agora 10 minutos para o final da prova, um pouquinho menos de 10 minutos para o final da prova. A liderança nas mãos do Dinho Ferreira. Na segunda colocação, o Maurício Fortunato, outro piloto que está mais rápido que o líder, porém não consegue ultrapassar. Na terceira colocação, o Alexandre Cerqueira. Quarta do Giga Inglês. Quinta do Juan Diego. Sexta do Adriano Max. Sétima do Mauro Ekman. Oitava do Kleber Schipp. Nona do Alisson Zanoni. Na décima, o Vitor Barros. São esses os 10 primeiros colocados. E aí, a disputa, que já vem perdurando por algumas voltas, agora já englobando até mesmo o Cerqueira, que é o terceiro colocado. Ele, o Chico Inglês, o Juan, o Amax. O Chico tentando de novo a ultrapassagem, sem sucesso, sem conseguir. Porém, o Juan agora vem tentando para cima do Chico Inglês, não conseguiu. O Amax também vem para cima. É um contando com o vacilo do outro para conseguir essa ultrapassagem, porque na pista está muito difícil, como você que está acompanhando consegue ver. Então, os pilotos tem que esperar ou torcer para o erro do adversário, para um vacilo, frear um pouquinho tarde demais, o carro escapar, errar alguma coisa, errar uma marcha, enfim, algo acontecer para ele conseguir se valer disso para ganhar a posição. Porque fora disso, está muito difícil. Quem está conseguindo ultrapassar realmente está sendo muito cirúrgico nas suas manobras. Você vê que agora o Giga Inglês inventa um traçado mais aberto para carregar velocidade. O Adriano Max tocando o Juan Diego perdeu um pouquinho e está esse trenzinho aí do Viscoide, que é o Alexandre Cerqueira, se defendendo do Giga Inglês, e o Juan Diego se defendendo do Adriano Max.
É, foi bastante, né, ataques ali. O Amax está tentando achar alguma brecha, mas está bem difícil, né? O Juan Diego vai conseguindo se segurar. Lembrando que fator 2 um pouco mais, não é, é um pouco mais complicado você andar fora do traçado, né? E também tomar aquele cuidado de travar pneu, acaba deixando o pneu quadrado, coisas do tipo. Então a Max está tentando há algum tempo, não consegue, né? O próprio Chico está brigando também com o Alexandre Cerqueira ali. Não consegue. E o Dinho, lá na frente, o Dinho não consegue se distanciar do Maurício também. O Maurício, por sua vez, fica meio em segundo, 0.6 ali. Talvez agora tentando se aproveitar que vai vir alguns retardatários à frente. O Fortunato pode tentar dar o pulo do gato em cima do Dinho Ferreira. Daqui a pouco tem a segunda bateria da noite, serão mais 15 minutos, inversão do grid. É uma bateria já também bastante movimentada, onde os pilotos andam mais próximos, todo mundo querendo ganhar a posição, querendo ganhar a corrida. Quem larga de trás, larga na frente, às vezes meio fora de ritmo. E aí sim a gente vê aquele caos. Se a primeira bateria já teve um caos na largada, será que a segunda também vai ser na mesma pegada? Temos que esperar para ver. Enquanto isso, a briga continua. E assim como o Vitor Barros, também lá na décima colocação, tem a pressão do Éder Martins. Briga da LM com a FTR. E chega, se aproxima também o Nilson Del Santo. O Nilson, que é piloto da Viracopos, está ali no páreo também. O Éder no meio, atacando em leque, defendendo em funil. Tem à sua frente o Léo. O Vitor. E os dois erraram. Olha só, parecia até que tinha trilha de óleo na pista, porque os dois saíram da pista e vem pra cima agora o Nilson. Vem pra tentar a 11ª colocação e quem sabe a 10ª, o Nilson vai colocando por fora. Vamos ver quem leva, quem leva. Ficou mais lento também o Vitor. A briga valendo a 10ª colocação, pegando fogo nesse final. O Vitor se defende, os dois vão trocando tinta ali. Olha só o pior para o Éder Martins. O Éder pegou uma zebra ou algo do tipo. Seu carro acabou saindo do chão. Replay pra gente acompanhar de novo esse mortal que deu ali o carro do Éder Martins. Olha só, a imagem rolando. Será que a gente consegue levantar um pouquinho mais? Ah, foi um bug ali, Emerson. Bug, não. Foi. O cara meio que deu uma de Neymar, né? Quando tomava uns encontrões assim, se jogando. O carro desistiu da briga. É. Pior que na hora que eu vi o carro capotando, eu lembrei do Neymar. Mas ele acabou que do nada, o carro, tipo, sei lá, levantou ali, deu uma... como se tivesse tomado uma rasteira, né? Acabou que ele capotou, voltou na 12ª, mais distante do pessoal, e com isso também o Victor conseguiu distanciar da briga, né? Lá na nona o Kreber ficou isolado, né? Tava brigando com o Alisson Zanon. Então a briga meio que focalizou ali entre a 6ª, 5ª, 4ª e 3ª colocação, além da do trenzinho que tá lá entre o 1º e 2º, né? Mas o Alexandre Cerqueira vai segurando a galera ali, o Chico, a Max e o Juan, na briga para tentar pegar esse lugar no pódio. Olha só, o Cerqueira continua sendo pressionado pelo Chico Inglês. Você acompanhando do ponto de vista do Chico. Agora sim, totalmente do ponto de vista, câmera na altura do capacete do piloto, vendo a aproximação para cima do terceiro colocado. É a última vaga do pódio, o Alexandre Viscuti, o Alexandre Cerqueira. Lá na frente o Dinho Ferreira brigando com o Maurício Fortunato, e parece que agora chegou com mais vontade o Fortunato, hein? Olha só, entrou colado na reta. Você vê que já faz um traçado mais defensivo o Dinho Ferreira, colocando por dentro, agora por fora. O Dinho sabe que o carro não tem tanto vácuo. Será que vai tentar um mergulho o Maurício por dentro? Mudou ali a trajetória. Parece que escapou um pouquinho de frente o Dinho. Faz um traçado mais fechado o Maurício. E a briga valendo a 1ª colocação. Faltando agora 4 minutos para o final de prova. Quem leva? Dinho Ferreira ou Maurício Fortunato? Maurício Fortunato tem mais ritmo, tem mais velocidade. Porém, está encaixotado desde as primeiras voltas de prova atrás do Dinho. O Dinho fazendo um ótimo trabalho de defesa na 1ª colocação. Segurando do jeito que pode, do jeito que dá a liderança na prova. E o Maurício Fortunato, que vai de todas as formas tentando recuperar essa 1ª colocação nessa parte final da corrida. Faltando agora 3 minutos e meio, dá o quê? Mais 2, 3 voltas no máximo. Então ele sabe que são os momentos berradeiros, são os momentos onde ele precisa realmente conquistar a posição. Ou pelo menos, opa, deu uma engatada ali no carro dele, hein? Não sei se tá com problema de conexão. O Maurício Fortunato deu uma engatadinha, o carro até ficou mais pra trás. Tem alguns carros que dão uma...
espécie de travadinha, não sei. É uma coisa que eu já vi alguns pilotos tendo no R-Factor 2, né? Não sei se é algum problema. E ele ficou mais pra trás com isso. Isso, é, acabou perdendo tempo e se enroscaram ali, hein? Olha só o Adriano Max de Rua, Diego. O Cerqueira deu uma barrigadinha na curva, o Chico tentou e aí o Max veio junto, se tocaram. O Diego tá acompanhando de trás ali, né? Vai tentando ver se sobra algo pra ele. Essa é a primeira etapa aqui da TCR Series, que já tá pegando fogo. E a primeira bateria da primeira etapa, pensa que daqui a pouquinho ainda tem a segunda prova da noite. A segunda bateria começando em instantes. Tem um intervalinho, obviamente. Termina a primeira bateria, já começa a segunda, se inverte o grid, um warm-up, e aí sim a largada. Mas se é a primeira, que é uma bateria mais longa, onde às vezes o pessoal, os pilotos poupam um pouquinho mais, já tá pegando fogo, já tá voando pena, pensa então como é que não vai ser a segunda. A galera vai pra cima e com certeza não vai querer nem saber de poupar, de economizar. Vai pra cima e pronto, vai acelerar e mais nada. Você vê que agora vem por fora fazendo um traçado diferenciado, o Juan busca carregar mais... força, carregar mais velocidade por fora para chegar no Adriano Max, mas não consegue. É uma pista que para esse carro, Emerson, eu não sei, eu não cheguei a acompanhar a corrida da DTM como foi semana passada, mas não sei se foi assim também, porque eu acho que para esse carro não casou tanto. É, o carro, para esse carro normalmente não casou muito, teve um pouco mais de disputa, né? Até porque o DTM, por ser mais bruto, né? Estamos assim na aceleração, tudo. Ó, o Chico, os dois vão se tocando. Por dentro vai ficando agora o Alexandre. O Chico ficou pra zebra, saiu da pista, foi na grama. Vem pra fazer a ultrapassagem o Adriano Max. Será que o Juan também? O Juan também. Cai então pra sexta colocação. O Chico Inglês, prejuízo na disputa. Ele que vislumbrava a terceira e última colocação no pódio, agora tem que remar tudo de novo com cerca de um minuto pro final. Vai ter que remar tudo de novo para tentar, pelo menos, fechar numa melhor posição. É, e foi um pouco porque, por ser um carro mais bruto, o pessoal errava mais, né? Até o que eu citei no começo, ela não teve um setor da pista que o piloto esquecia a asa aberta. Era a mesma coisa que se andar num oval sem aeropólio. O carro simplesmente traseirava na hora. Né? É, perde, né? A sustentação total. Totalmente. Então, aconteceu alguns incidentes, então teve erros ali, normal. Então tinha sido a corrida um pouco mais movimentada, mas como eu falei, eu acho que o que está atrapalhando um pouco essa questão agora dos carros nessa primeira bateria é o fato dos carros, né, terem uma estratégia de corrida. Então você tem que economizar pneu e aí de repente já chega nesse setor da corrida com o pneu esbagaçado, e aí é onde começam as brigas. Você pode ver o Cerqueira, o Max ali já começando a brigar mais do que no tudo meio que da pouparam, prova. Tudo aquilo que tinham ali na manga vão despejando agora. Todos aqueles que eles tinham escondido, tinham poupado, vão colocando em prática agora. A briga da terceira colocação pegando fogo, são quatro carros brigando por apenas uma posição, o último lugar no pódio. O cronômetro acaba de zerar, é a última volta da prova. O Dinho Ferreira lá na primeira colocação, já a gente vai acompanhar o final da prova lá pelo ponto de vista do Dinho, porque essa terceira colocação pode ainda sair alguma coisa, pode dar algum tipo de problema. Você vê que agora toca o Max no Alexandre, não está absolutamente nada definido nessa primeira colocação. E lá na frente, o Dinho Ferreira vai trazendo numa boa o seu carro já pela parte final da pista, enquanto a gente retorna na terceira colocação. É um olho no vencedor e um olho na terceira colocação, porque essa primeira colocação já está mais definida, porém a terceira está tudo totalmente indefinido. Quem será que vai levar? Alexandre Viscucci, Adriano Max, Juan Diego, Chico Inglês? São quatro carros numa posição, mas não vai caber todo mundo. É só um. E o Dinho Ferreira já trazendo pela parte final da pista. Vai entrando na última curva. O Dinho traz com sorriso, carinho, suavidade. O Dinho Ferreira alcançando o primeiro lugar aqui em Zurai. Passa para vencer a primeira bateria da noite. O Dinho Ferreira passa ali para completar. Ou não? Ah, já completou sim. O Dinho. E lá na terceira, quem vai fechar? Alexandre Viscucci fechando a terceira colocação, na quarta Adriano Max, quinta do Juan Diego, sexta do Chico Inglês, sétima Mauro Ekman, oitavo Alisson Zanoni, nona do Kleber Schipp e na décima o Vitor Barros, que ainda tá brigando, hein? E na segunda fechou o Fortunato. Ó, olha só ali na décima, passou o Nilson. O Nilson ganhou a posição na última volta para cima do Vitor Barros. O Vitor que nadou e morreu na praia, chegou a figurar ali sexto, sétimo, oitavo, vai aparecendo agora na 11ª colocação. E o Nilson Del Santo
faturando o décimo posto. Ih, olha só, agora desconcentrou total, errou, saiu da pista, vai trazendo a pruma, volta para a pista e fecha na 11ª colocação. E o grande vencedor da prova é Dinho Ferreira, totalmente ali no braço, trazendo o seu carro. O piloto fez o que pôde e conseguiu fechar na primeira colocação e não sucumbiu aos ataques do Maurício Fortunato, que nitidamente estava mais rápido que ele, Emerson. É, tanto ele quanto o Alexandre Cerqueira, né, foram pilotos que se defenderam muito dos ataques, então acabaram tendo que dar um jeito ali, né, de se defender, não deixar a galera ir pra cima, acabaram conseguindo aí com maestria, né, principalmente o Dinho, que recebeu vários ataques, recebeu do Chico, depois do Fortunato ali, ainda assim, e o Cerqueira também, que segurou 4 ou 5 carros, que foi legal de ver na disputa ali entre eles, né? Então, com certeza, foi uma boa bateria agora, a segunda sendo mais curta, com certeza a gente vai ter ainda mais disputas, porque aquela questão do pneu gasto já não vai influenciar tanto. Nós já temos os 3 primeiros colocados aqui, vamos iniciar o procedimento das entrevistas e o Alexandre Cerqueira ainda está na pista. Vamos lá, agora sim trouxe seu carro para os boxes, vamos falar com o terceiro colocado da prova. Conta pra gente como foi a sua corrida e segurar o rojão, a pressão de todo mundo tentando te ultrapassar. Boa noite. Boa noite aí, pessoal. Quero dar os parabéns aí pro Dinho, primeiro lugar. Pra segurar o pessoal foi complicado, viu? Pneu gasto, pneus no osso, mas deu pra segurar, porque o desgaste também é pra todo mundo, né? E deu certo. Deu certo a estratégia, o setup. E vamos para a próxima corrida aí. Parabéns aí o Fortunato também. Correu muito. Tá aí a palavra então do terceiro colocado, Alexandre Cerqueira. Vamos falar com o segundo. O Maurício Fortunato, que dizíamos durante a prova, tinha mais velocidade, mais ritmo que o Dinho, porém a pista não favorece as ultrapassagens e ficou encaixotado atrás do vencedor, o Dinho. Conta pra gente como foi a sua prova, Maurício Fortunato. Opa, boa noite aí todo mundo. Realmente é o que você falou, a pista é complicada, né? Pra passar é meio difícil. Agora, foi mais do que eu esperava, porque eu não consegui treinar muito, cheguei até atrasado aqui pra corrida, quase em cima da largada falsa. Mas agradecer aí ao Chico, o pessoal da equipe, né? O Chico passou o setup aí pra gente. E deu para competir, né? Foi legal, fui acompanhando lá o Dinho e consegui distanciar do terceiro, do resto do pelotão. Foi legal. Vamos ver aí para a próxima o que vai dar. Obrigado aí. Tá aí a palavra dele, o Maurício Fortunato. Vamos falar com o vencedor, Dinho Ferreira, que venceu também segurando a galera. Veio ali o Maurício, também se fez valer do acidente da largada, mas isso não tira os méritos no momento que se vira o servidor e a gente perde a imagem do carro do vencedor, o Dinho. Mas conta pra gente como foi a sua prova. Tá muito baixo seu som, Dinho. Na verdade, nem tá saindo. Estamos por enquanto sem o som do Dinho, mas temos um tempinho. Agora a direção da liga vai fazendo os ajustes para a segunda bateria, a inversão do grid, que é manual. Vamos ver se o Dinho consegue falar. Nada da voz do Dinho por enquanto. Às vezes aparece no canal de comunicação que está saindo a voz, mas na verdade é inaudível. Vamos ver. Por enquanto, nada da voz do Dinho. Vamos ver se ele escreve por texto a sua entrevista e a gente replica, obviamente, as palavras do vencedor, o Dinho Ferreira, que fez uma grande prova, como eu disse. A gente não pode desmerecer só porque teve acidente ou porque a pista é difícil de ultrapassar, porque fez por onde para faturar essa primeira colocação, né, Emerson? Exatamente, né? Acho que uma bateria que acho que todo mundo, né, teve alguma briga em algum momento, né? Tanta galera que andou na frente, né, do meio, formou o pelotão ali, também ali na décima posição, teve bastante disputa. Apesar de, como a gente comentou, o circuito que é mais difícil de se ultrapassar, o circuito é um pouquinho complicado, e muito em cima do erro do adversário e dos incidentes que vinham acontecendo. Agora, para essa segunda bateria, acho que por ser mais curta, o pessoal pode abusar um pouco mais do carro e não ter problema com o pneu no final. Então, acredito que a gente tem um pouquinho mais de ultrapassagem, os pilotos podendo arriscar um pouco mais. A própria inversão de grid, né, vai gerar também uma
uma disputa, né? Porque não desmerecendo quem for oitavo, coisa assim, mas é, o pessoal oitavo, sétimo e sexto geralmente não tem o mesmo ritmo dos primeiros. E aí os primeiros vêm um pouco mais rápido, tem que se virar para conseguir fazer a ultrapassagem. É, o Dinho não mandou mensagem aqui embaixo. Não temos nada. Vamos ver se é uma última tentativa, se a gente escuta a voz do Dinho. É. Sem comunicação com o Dinho. Como falei, se quiser deixar a sua mensagem aqui embaixo, é, ele que está lamentando bastante, obviamente, não poder falar, não poder conversar com a gente, dar a sua palavrinha, afinal de contas, merecia, fez uma grande prova. Então, vamos só aguardar enquanto os pilotos já estão no novo servidor, o servidor da corrida, que será iniciada dentro de instantes, mais 15 minutos. E nós vamos aproveitar para fazer... Ah, já tá aqui focado na próxima bateria, o Dinho. Bora para a próxima, bora para a segunda bateria. É isso aí, Dinho. E nós vamos fazer um rápido intervalo para conhecer os nossos apoiadores, os apoiadores da Liga VPG. E dentro de instantes nós estaremos de volta. Extreme TV, a velocidade é aqui. Você ainda perde tempo com a sujeira da louça? Chegou o papel antiaderente Aça Mais Leve. Cozinhar agora ficou mais prático e saudável. O Aça Mais Leve dispensa o uso de gordura. O alimento não gruda. Cozinha mais rápido. Realça o sabor e preserva os nutrientes. Confira essa praticidade na sua cozinha. O corpo humano é uma máquina feita para vencer. Durante nossa existência, criamos métodos e ferramentas para transpor os obstáculos, superando nossas limitações de força e tamanho. Criamos máquinas para irmos mais alto, mais rápido e mais além. Um piloto de competição é um atleta de alta performance. Seus músculos têm que estar condicionados e fortalecidos para suportar movimentos repetitivos. Seu cérebro precisa estar bem oxigenado para calcular com clareza o momento certo de frear ou dividir uma curva. Precisa estar focado para conseguir aquele milésimo de segundo, que será a diferença entre o primeiro e o último lugar no grid. Simulando um ambiente controlado, situações de estresse físico e mental, conseguimos otimizar e treinar as reações para situações mais adversas. Na Pilotec, você será treinado para vencer. É isso aí, a gente acompanhou os vídeos dos apoiadores, a Dover Hall e a Pilotec. E vamos nos preparando já para o início da segunda bateria. O que podemos projetar para essa segunda bateria, Emerson? Você já tem alguma ideia? Você tá temeroso? Você está esperando o que será feito? Ou já tem algum posicionamento, um pré-julgamento? É, como eu falei, quando eu esperava o Dinho, né, tentar escrever, mas ele acabou não escrevendo. A inversão de grid, por si, ela já vai trazer uma disputa a mais, né? Porque tem pilotos que estão mais lentos, um pouco no ritmo, do que aqueles que estavam ponteiros ali mais rápido, né? Então, a incidência de ultrapassagem, até de erros ali no meio e acabar sobrando para acidentes, é um pouquinho maior. A corrida sendo mais curta, a questão do pneu, né? Acho que facilita para os pilotos, então acredito que não vai atrapalhar tanto nesse momento, porque no final a gente viu que basicamente o pessoal tava indo com o que sobrou de pneu, né? O pessoal tá com um lutador de boxe no oitavo, nono round ali. Então, tava meio que se arrastando na pista já. Então agora vamos ver um pouco mais curto, a tendência a ter mais ultrapassagem, tanto pela inversão de grid, pelo tempo curto, o pneu sobra mais. Vamos aguardando o início da segunda bateria. É um trabalho que é feito manualmente, essa inversão do grid, então por isso que tem uma certa demora, utiliza-se os 6 minutos do armar, 6, 7 minutos, dependendo do armar, para fazer essa inversão. Afinal de contas, é um processo manual e tudo mais, às vezes entra ou sai alguém do servidor, enfim. Os pilotos aí têm esses 6 minutos para se adequarem, para querer fazer um ajuste da primeira para a segunda bateria, enfim, algo, até mesmo se aquecer, como queira, para ir a boa e velha puladinha no banheiro, né, Emerson? Aquele pulinho, aquela corridinha no banheiro ali, é campeã. Isso você pode olhar qualquer categoria. O piloto sai, vai pro armap, deixa o carro na pista, mas sai num risco pro banheiro. É impressionante. E os pilotos já estão na pista. Isso. Diga. Não, geralmente tem disso, né? E aí, quando é na segunda bateria, às vezes também acaba fazendo isso e perde a segunda bateria.
E aí você já vê o carro do primeiro colocado, que ainda está nos boxes. Agora sim, já coloca o seu carro na pista. O primeiro colocado, Alisson Zanoni. Depois, na segunda, Mauro Ekman. O terceiro, Chico Inglês. Quarta, do Juan Diego. Quinta, Adriano Max. Sexta, Alexandre Scudi. Sétima, do Maurício Fortunato. Oitavo, Dinho Ferreira. Passamos os 8 que inverteram posições. E tá aí, partem os pilotos para mais 15 minutos de velocidade aqui na tela da Xtreme TV. Vamos ficar de olho na primeira curva ou até mesmo na reta. Afinal de contas, tivemos problemas na reta, na última largada. Lá na frente, o Alisson Zanoni vem sustentando a primeira colocação. O Dinho Ferreira ali atrás, a galera trocando tinta. Segunda bateria mais complicada, largada show de bola. Os pilotos mandando super bem na largada. E lá na liderança, o Alisson Zanoni vai se mantendo, vai defendendo do jeito que pode, do jeito que dá a liderança da corrida. Você vê que, olha só, deu uma escapadinha agora o Alisson, saiu um pouquinho da pista o Alisson, mas mantém a primeira colocação. Outros pilotos também vão mantendo as suas posições. Teve mudança lá o Vitor Barros, mais gente que vai ficando. Gaspar Fernando, o angolano, vai tendo problemas, ele com o Martins, com o Éder Martins. Será que a gente traz no replay o que aconteceu entre os dois, um acidente que aconteceu um pouquinho mais lá atrás? Parece que já temos a imagem no ponto, olha só, o Éder acabou tocando no Gaspar, os dois caíram na caixa de brita e vão retornando na 16ª e 15ª colocações. E parece que tem mais problema. Forte, hein? Fortunato se enroscou com alguém, ou antes disso o Cerqueira também tinha cometido um erro e saído da pista ali. Vamos trazer no replay o que aconteceu com Fortunato. Aquele toquezinho maroto. Olha, já tinha um tri-wide formado, hein, galera? Aquele toquezinho da traseira com a dianteira. O Kleber tocou no carro ali do Fortunato, mas o que aconteceu com o Cerqueira? É isso que eu tô tentando entender ali. Falou do Cerqueira? Vamos ver. Foi antes ali. Foi antes. Dinho Ferreira sobrou também ali na história. Nossa, realmente muitos incidentes. Vamos voltar com a imagem ao vivo aqui. Enquanto o Emerson pelo menos traz o relato sonoro do que aconteceu. O relato verbal, não o visual, porque se a gente for mostrar todos os replays, a gente não consegue ver a corrida. O Fortunato vindo por fora, e na hora que o Cerqueira vem na curva, que espalhou um pouco o carro, o velho novo, né? Totó na dianteira, na traseira, que o simulador parece que não aceita muito bem esse tipo de situação. Acabou que jogou o carro do Cerqueira para fora da pista ali. E acabou que ele rodou, foi bater lá no muro, voltar na brita, tudo. E lá na 14ª, o Kleber Stipe vai brigando com o Fortunato, os dois dando uma... dando faísca ali dos dois. Vão trocando o time dos dois pilotos na 13ª. Segunda bateria com a duração mais curta, são 15 minutos apenas, então as definições têm que ser feitas o quanto antes. E a gente vê justamente os pilotos já acelerando, já vão buscando as posições com mais afinco, de forma mais contumaz, vão para cima realmente, freiam por dentro, são aguerridos. E até que não foi tão problemática, até o momento, do que as primeiras voltas da primeira bateria que tinha totalmente cara de segunda bateria, bem mais acidentada, já começou com problemas. É o ímpeto da galera, todo mundo empolgado, todo mundo querendo largar, já naquela tensão, naquela ansiedade pro começo da temporada, esperando o começo aqui da TCR. Aí é muito ímpeto e acaba sobrando arroz e faltando pista. Na sétima ali, Macedo com Menezes, né? O Jimenez, porque o nome dele parece que tá escrito Jimenez. Parece, né? O JJ Menezes acaba aparecendo Jimenez, né? Acabaram se tocando ali, a galera... Ih, olha a batida! Rapaz. Olha aí a batida. Problemas. Aí já temos o Macedo ficando, acabou sendo tocado por trás, perdeu a sustentação, é um carro de tração dianteira, quando você toca a traseira fica extremamente leve, foi exatamente isso o que aconteceu. Isso aí. E ele ficou daí sem, eu não sei porquê, mas meu replay tá travado, agora voltou, tinha travado meu replay, vamos ver aí o que aconteceu, foi ele com o... piloto Macedo, ali. O Dinho Ferreira. O Dinho Ferreira. Você vê que ele pegou, saiu, entrou na reta, foi um pouquinho pra cima do carro ali do Dinho, ele se tocaram. Se quiser aproveitar o replay, talvez consiga pegar a ultrapassagem do Chico em cima do Alisson Zanoni. Vamos lá.
Vamos lá, a gente vai acompanhar então no mesmo replay a disputa da primeira colocação e a ultrapassagem do Chico Inglês para assumir a liderança do Alisson Zanoni. O Alisson já vai saindo da pista, vai usando a zebra, usando a caixa de brita, até mesmo a grama. Vamos ver onde foi essa ultrapassagem. Será que foi agora? Será que foi agora? Na curva dos prédios. Freou por dentro o Zanoni. Ah, olha só, já veio carregando mais velocidade, distracionou um pouquinho o Alisson Zanoni e veio maravilhosamente bem para fazer a ultrapassagem e assumir a primeira colocação. Chico Inglês, totalmente cirúrgico, veio no timing, no momento certo, deu o bote para assumir a primeira colocação. Chico agora é o novo líder da prova, tendo na segunda colocação o Alisson Zanoni, o terceiro Adriano Max, quarta do Mauro Ekman, quinta do Juan Diego, são os cinco primeiros colocados da prova. E lá atrás tem mais disputa, o João Menezes, que é o oitavo colocado, segura a pressão. Opa, olha só ali o Léo Justamente, o Leonardo Ferreira, mais lento na entrada da reta, vai cedendo passagem para a galera. Peço para o Emerson dar uma olhada rapidinho no replay enquanto a gente acompanha. Bom, olha só o Nilson, o incidente com o Leonardo Ferreira. Enquanto a gente acompanha aí a briga do Alexandre Cerqueira com o Nilson Del Santo. Vão trocando tinta, vai tentando chegar no João Menezes o Alexandre. O Ferreira foi igual da outra bateria, pisou na zebra e rodou ali. É aquela entrada de reta, tá traiçoeira. A entrada de reta ali tá deixando o pessoal pegando todo mundo contra a pé. Você vê que passa meio torto, meio de revesgueio. O carro já pruma, já balança, já corcoveia. E olha só, tem mais toque. Ali atrás, o Nilson Del Santo com o Kleber Schip. E à frente, a briga do Menezes com o Alexandre Cerqueira. E o Alexandre já vai colocando o carro por fora. Agora vai ficar novamente por fora, por dentro se mantém o Menezes, os dois vão trocando tinta. Fica à frente o Menezes e, nossa, batida forte ali, hein? Ali já tem sururu formado. A batida forte. Eu vejo o Fortunato, o Kleber. Mais um replay pra gente mostrar, porque foi uma pancada que dá pinta de erro no ponto de frenagem. Vamos ver se foi isso mesmo. Ah, olha só, mais um daqueles. Por fora você vê que vinha ali o carro do Fortunato. Ele freou um pouquinho já trazendo para dentro, tocou no carro do Léo Ferreira. O carro do Léo Ferreira perdeu a aderência, virou como um míssil e atingiu ali o carro do Kleber Jeep. Na verdade, assim, tanto já vimos isso aí umas 8 vezes só nessa corrida. Né? E voltando na imagem, no momento ao vivo, olha só, o Fortunato de novo rodando e agora parece que vai dando pinta de fim de prova para ele. Aí o Kleber dando zigue-zague aí já é desnecessário, né? Aí já estão levando pro. Ah, eu já não vi, pessoal. Então vamos mostrar no replay então. Aí já começa a virar desnecessário, acho que não precisa disso. Não foi intencional o toque do Fortunato, foi um incidente com outro piloto e. Não pega legal isso, né? Não é legal. Vamos ver, ainda mais vamos gente ver. Conhecendo, né? Sendo um cara que não é disso. É, você vê que vinha ali os dois pilotos disputando, o Kleber e Chip e o Fortunato. Ó. Câmera ali no carro do Fortunato e não mostrou porque saiu bem na hora, que maravilha, hein? Olha só, aí você tá de carona com ele e o Kleber Schip fechando totalmente a frente, fechada criminosa ali do Kleber Schip. Bem como disse o Emerson, faço do Emerson as minhas palavras, totalmente desnecessário. Isso gera um anticlímax total, não pega bem. Eles têm que lembrar que existem ainda mais 10 baterias pela frente, mais 5 etapas, muita coisa para acontecer, a gente não sabe o dia de amanhã. E esse tipo de atitude não acrescenta em absolutamente nada, não lava a roupa sua. Lava, mas é aquela lavagem que fica cheio de manchas ainda. Então não serve para nada, apenas para gerar uma situação chata, uma situação desnecessária, torta de climão total. Fica até chato, né? Continuar depois de ver um lance assim, porque não é legal de ver. O Zanoni acabou errando, acabou pegando a zebra também, rodou, voltou na quinta colocação. E assim, é uma coisa que você não fazia a temporada passada, né? Era o Liss. Mas a etapa que eu fiz corridas, comentando, foi Valência, foi uma etapazinha ali pra esquecer. Várias corridas no R Factor 2, não é só aqui. É, campeonato de Indy, eu vi isso, campeonato de outros mods. Encostou a dianteira com a traseira, tá dando isso, tá piloto perdendo. A gente fez campeonato de GT em outra liga de terça-feira, também aconteceu isso com pilotos lá. Então o pessoal tem que ter a consciência de que se toca lateral, não sei se é um bug do R-Factor 2 que ainda não foi corrigido,
vai dar isso. Então tem que tomar mais cuidado. O pessoal não tá tomando, o pessoal tá achando que é normal. E não é, é feio isso. Então seria legal, de repente, o pessoal se conscientizar, a própria liga chamar a atenção dos produtores, falar, pessoal, tá acontecendo isso, evitem, né? Porque vários acidentes no turno, pelo menos 8 acidentes desse tipo de toque, é recorrente, não é de agora. Então os pilotos lembrar desse detalhe na hora de tentar uma ultrapassagem. Pode falar. É, o que eu dizia, que eu pedi a palavra pra falar, que no iRacing isso acontece, tem um netcode lá. Uhum. Que é uma coisa também guardada as devidas proporções, parecida com o que acontece com esse toque lateral, traseiro lateral no R-Factor 2. Chega um momento que você já fica condicionado mentalmente a não fazer uma ultrapassagem dando toque, até porque o dano lá é muito maior, você não vê coisas. Isso é legal do iRacing, tem inúmeros pontos negativos, mas questão de não haver tantos toques, o pessoal não dando tanto mergulhão, sendo mais limpinho na pista, tem sujeira obviamente, mas ser mais limpinhos por conta de incidentes que você acaba tomando e até mesmo por conta do netcode, é algo interessante. É mais parte, obviamente, como disse o Emerson, da conscientização dos pilotos, de se o piloto tá do meu lado, vou fazer ao máximo, vou evitar para acontecer esse toque, que dificilmente alguém tá aqui, pode ter alguma exceção, para prejudicar o coleguinha. Tá todo mundo aqui jogando no mesmo âmbito, todo mundo jogando no mesmo time, vestindo a camisa da categoria, todo mundo querendo correr, querendo se divertir porque gosta. Então não precisa, obviamente, disso, mas vamos deixar para lá, não vamos deixar que uma atitude feia como essa apague a etapa interessante que vem sendo essa primeira aqui da TCR. Foi um fato isolado, um fato à parte, mas que fica o registro. Mas vamos virar a página, vamos continuar nesse final de prova, faltando agora 3 minutos e meio para o término da corrida. O Gigo Inglês está liderando e está liderando legal, fazendo voltas boas. Ele tem a melhor volta da prova com 1:40.806 e o Adriano Max vem na segunda com 1:40.871. Eu vou aproveitar para dar uma passada pelo grid para a gente conferir os pilotos que estão na pista por enquanto. Esse aí é o primeiro colocado, o Gigo Inglês, depois na segunda vem o Adriano Max, na terceira o Mauro Wegmann. Olha o Mauro fazendo uma boa prova, o piloto da FTR vindo no terceiro posto. Depois na quarta o Rua Diego, quinta do Alisson Zanoni, na sexta tem o Dinho Ferreira, sétima do Nilson Del Santo, ali na oitava tem o João Menezes, logo atrás voltando para a pista o Kleber Schipp, na décima o Flávio Macedo, décima primeira colocação do Éder Martins, décima segunda o Alexandre Cerqueira, na décima terceira o Gaspar Fernando e na décima quarta o Maurício Fortunato. São esses os pilotos que estão na pista, abandonaram a prova o Léo Ferreira e o Vitor Barros, assim como o Léo Sampaio. São os pilotos que deram adeus à prova. Temos 14, portanto, representantes nessa parte final da corrida. Lembra vocês que a próxima etapa do campeonato, daqui 2 semanas, no dia 11 de junho, a pista de Oschlieben recebendo a próxima etapa da competição. Depois ainda temos no dia 25, também de junho, Montreal. No dia 9 de julho, Blackwood. Depois no dia 23 de julho, Dijon Prenois. E no dia 6 de agosto, Fuji, recebendo essa última etapa do campeonato. E são pistas, Oschlieben é uma pista também travadinha, difícil ultrapassagem, de média para baixa, porém tem algumas curvas de alta. Montreal, um circuito de rua dentro de um parque, Emerson. Blackwood, que eu não conheço. Dijon Prenois, que é uma pista insana, é um carrossel, sobe, desce, curva de alta, tem aquele curvão no final, tem uma curvinha de baixa, é uma pista fantástica. E Fuji também, que é uma pista que eu gosto bastante, com boas curvas de alta. Blackwood eu acho que é um circuito fictício, se eu não estiver enganado. É um calendário legal. Acho que Fuji para esse tipo de carro, por incrível que pareça, casa bem. No começo de, digamos, de carreira na AV, eu corri em Fuji com carros dianteiros e dava bons pegas, era interessante. É um circuito tão filofia, né? Que é curva com raio longo, aquelas curvas meio chatas de se fazer, que os carros. Tem tanta opção de traçado, né? E o piloto tentar achar o melhor e ir lá na décima um capotamento. Opa, e a gente tá. Olha só, a câmera da Xtreme TV, você que tá aí acompanhando, não fica meio beudo, não, hein? Não fica grogue. Olha só, tem mais gente batendo pra desviar, acabou batendo Flávio Macedo. Vamos ver o que que aconteceu ali com o João Menezes. A gente tava de carona com o João. Câmera on board acabou dando má sorte pra ele. Olha só, ele vinha ali por dentro. E por fora tinha quem? Era o Éder Martins. Nossa, ele passou na zebra. Passou na zebra, até acabou rodando. Quase um acidente estilo iRacing. E o Flávio Macedo para desviar. Olha só o Flávio vindo por ali para tentar o desvio. Aí ele veio, acabou batendo com violência na parte de dentro do muro. Uma pancada aí bem forte
do Flávio. Então vamos voltar com as imagens ao vivo, porque já é parte final da corrida, são os lances finais. Chico Inglês lá na primeira colocação. Pode ser essa a última volta da corrida, vamos ficar já atento, ficar de olho. Se é a volta derradeira, Chico Inglês que vem para dobradinha com o Adriano Max. Porém, o Adriano Max está ali na cola, está bem próximo. Eles vão virando parecido, a diferença fica entre um ou dois décimos por volta. E sim, essa, portanto, é a última volta da prova. Eles vão entrando agora na reta oposta. Vão ganhar a reta principal e o Chico Inglês trazendo ali com sorriso, carinho, suavidade, porém olhando muito o espelho retrovisor. Afinal de contas, o Adriano Max que agora errou. Agora errou o Adriano Max. Então vem Chico Inglês, alcançando o primeiro lugar em Zurai. Passa para vencer a segunda bateria da noite, o Chico Inglês. Na segunda colocação, o seu companheiro de equipe, o Adriano Max. Dobradinha da Viracopos, portanto. Na terceira, uma boa, um grande resultado do Mauro Eckermann. Grande corrida do piloto. Depois, na quarta colocação, Alisson Zanoni. Na quinta, o Rua Diego. Sexta, Dudinho. Depois, ali na sétima, tem o Nilson Del Santo. Na oitava, veio o Kleber Chip. Nona, do Alexandre Viscucci. E na décima, o Éder Martins. São os 10 pilotos primeiros colocados. E o Chico Inglês, que conseguiu ter muito sangue frio, Emerson, nessa parte final, para manter a distância em relação ao seu companheiro de equipe e segurar o pace para completar a prova. O Chico já tinha se dado bem, se não me engano, na etapa da DTM, nessa também, né? Então estava com um traçado bem cativo aí na mente, né? Acabou indo bem. O Mauro Eckermann também fez uma boa corrida agora, né? Conseguindo aí um terceiro lugar. O Zanoni, uma pena ali, o problema que ele teve acabou fazendo ele perder um possível pódio, né? Ainda pegou um quarto lugar, porque o Juan Diego aparentemente teve problema na última volta, acabou caindo para a quinta colocação. Mas é uma corrida que, como a gente falou, né, foi um pouco diferente, já foi com mais ultrapassagem, né? Questão do menor tempo de corrida ali, o carro mais no ápice dele ali para poder estar na disputa, deixou a corrida bem interessante. Nós já vamos trazendo os três primeiros colocados para a entrevista. Já iniciaremos o procedimento das entrevistas com o terceiro colocado, Mauro Eckermann, o segundo, o Adriano Max, e o primeiro, o Chico Inglês. O resultado final da prova ficou assim: Chico Inglês, o primeiro colocado, depois na segunda, Adriano Max, o terceiro, o Mauro Eckermann, quarta colocação do Alisson Zanoni, na quinta, o Juan Diego, sexta, do Dinho Ferreira, depois na sétima colocação vem o Nilson Del Santo, na oitava, Kleber Chip. Nona, o Éder Martins. Décima, do Flávio Macedo. Décima primeira, do João Menezes. Arrume seu nome, João Menezes. Décima segunda, do Maurício Fortunato. Décima terceira, Gaspar Fernando. E abandonaram a prova Alexandre Cerqueira, Léo Ferreira, Vitor Barros e o Léo Sampaio. Quatro abandonos, portanto, nessa segunda bateria. Os primeiros colocados já estão por aqui, então vamos começar a conversar com eles. Começando pelo terceiro colocado, o Mauro Eckermann. Conta pra gente como foi a sua corrida. Parabéns pela terceira colocação. Ah, ok, obrigado. Quero agradecer primeiramente aí a todos os pilotos da equipe que colaboraram bastante. Treinos, fizemos muitos treinos aí para chegar nessa categoria e também na DTM, a FTR ter aí uma visualização melhor. Quero agradecer aos nossos patrocinadores aí que têm ajudado bastante também. A Gigante Motores, a Ginga Design e a Hulk Publicidade. Foi uma corrida, a segunda bateria sempre é aquela bateria mais Deus nos acuda, né? Pé no fundo e saiam da frente. A primeira já foi mais tranquila, embora tenha tido aí problema na largada, me bateram na largada, eu perdi algumas posições, mas consegui ainda sair do tumulto e segui em sexta posição. Depois acabei perdendo para o Max e fiquei em sétimo. E essa segunda aqui foi aquela correria, como você já está acostumado a ver, realmente tem que acelerar e buscar um resultado, porque é muito curtinho, pouco tempo, né? Então, mas estou feliz, e é o meu primeiro pódio na categoria, meu primeiro pódio no AV. Então estou bem satisfeito e com o resultado geral da equipe. Olha só que bacana, então, o resultado do Mauro Eckermann, seu primeiro pódio no automobilismo virtual. É legal, né, Emerson, quando a gente pega um piloto que vem para o seu primeiro pódio. Vamos até conferir de volta o carro dele, o servidor já retornou. É legal a gente ver um piloto trazendo para a sua primeira vitória
Então, primeira vitória, não, primeiro pódio. Mas ainda virá a primeira vitória, Mauro Ekman. Vamos agora falar com o segundo colocado da prova, Adriano Max. Não assuste se aparecer ali na sua imagem sexta colocação. Ele é realmente o segundo colocado. Conta pra gente como foi a sua prova nessa dobradinha da Viracopos. É, feliz aí pela segunda bateria. Mais feliz ainda, parabéns aí o Mauro, né? Sei que ele treina bastante, acho que é o dos pilotos é o que treina mais. Isso aí é um presente aí, mostra que quem acredita, quem treina, se dedica, com certeza vai alcançar aí seus objetivos, né? E ele, pô, primeira temporada, ele ia buscar apenas aprender. Na segunda temporada, ele já queria buscar o pódio aí, ó. Já conseguiu logo na primeira etapa, então parabéns aí pra ele. Cumprindo aí com os objetivos e parabéns aí para a equipe dele também, que está muito forte. É, acho que foi o Alexandre, né, da equipe que venceu também na primeira bateria. É, então, assim, a corrida, a segunda bateria foi perfeita, né? A primeira que tinha tudo para ser muito legal também, mas acabou que acho que teve um antijogo ali no começo da corrida. Tanto que a gente pregou, mas vamos ver, eu não posso acusar nada porque eu não sei, mas tem que ver o replay. E vamos lá, né? Segunda bateria, busquei de tudo, todos os jeitos aí, a andar de lado, frear mais dentro, busquei todos os recursos para tentar passar o Chico, alcançá-lo, mas não teve jeito. Guerreiro aí, Chico tava aí uma fera hoje. E tá de parabéns aí pela vitória. Valeu. E a pistinha também é difícil ultrapassar, né, Max? Certeza. Tá aí a palavra do segundo colocado, Adriano Max. Agora nós vamos falar com o vencedor da prova, Chico Inglês, também piloto da Viracopos, participando dessa dobradinha. Fique à vontade, conta pra gente como foi a sua corrida. Parabéns pela grande prova. Muito obrigado. Imagina como eu tô feliz, né? Treinei bastante dessa vez, fiz o set, distribuí o set para a equipe toda, tudo ao contrário da que a gente fala das outras corridas que eu tenho pódio. E eu achei que eu estava com carro para ganhar ou para tirar segundo na primeira, mas houveram alguns incidentes. Depois eu vou ver no replays para ver se tem alguma, enfim, alguma coisa errada. Mas o fato é que eu acabei em sexto, estava segurando o pneu para poder passar o pessoal de volta no final, mas eu fui perdendo e não consegui voltar. Além do que, levei outro toque e acabei não conseguindo recuperar mesmo, porque eu de uma vez só perdi 3 posições. Mesmo assim, eu senti que eu tinha o carro na mão e que na segunda corrida, já que eu iria sair em terceiro, né, eu teria uma chance boa. E de fato foi um espetáculo, fiquei muito feliz mesmo, porque pelo fato da gente estar correndo a primeira e ter tido mais tempo para treinar, eu pude caprichar mais nos treinos e no set. Tá de parabéns a equipe. É pena para esses pequenos acidentes que acabam atrapalhando a corrida. A pista do Zhuhai realmente é muito difícil, ela tem muita manha e qualquer toquinho, qualquer coisa atrapalha tudo. É, qualquer tirada de pé que você tira porque o cara da frente freou um pouquinho antes, você roda, você sai para grama, você perde meio segundo, enfim, é uma pista muito maiosa para você perseguir. Enfim, vocês devem ter visto isso melhor do que eu lá na transmissão, né? Como é difícil ultrapassar. Qualquer erro faz com que a pessoa ultrapasse. De qualquer maneira, estamos muito felizes. Estão todos de parabéns. Hoje eu tenho que parabenizar especialmente o Mauro. Como a Max falou, é muito esforçado como eu e merece duplo parabéns pelo pódio hoje. Estou muito feliz de estar dividindo o pódio com ele. E é claro, a Max, nosso digo professor. Digo mesmo, Chico, digo mesmo. Muito obrigado, gente. Bacana, legal ver esse clima amistoso, a galera feliz, compartilhando os seus resultados, principalmente contentes com o bom resultado do colega de pista. E eu passo agora a palavra para o nosso comentarista Emerson Tcherkowski para as considerações finais, Emerson. Aí, Vicente, né? Corrida que teve dois polos, né? Um primeiro que foi um pouquinho mais difícil de ter ultrapassagem, a segunda já foi um pouco mais aberta, mas com certeza a pista não ajuda muito mesmo, né? É uma pista que para carro dianteiro ela é mais complicada. Vamos ver a próxima, né? Deve ser uma pista melhor para o carro. Acredito que está com um bom grid no campeonato, então acho que tende a, de repente, outros pilotos que assistirem ter vontade de estar participando também, né? Dá tempo ainda, tem descarte, então para quem
tá vendo aí a transmissão pode tentar participar a partir da segunda etapa, com certeza vai estar entrando num campeonato bem bacana, né? Justamente, a segunda etapa será daqui a 2 semanas em Unschliessleben, no dia 11 de junho, e você entra no ligavpg.com para fazer a sua inscrição e participar desse campeonato muito interessante, como a gente viu na noite de hoje. Tiveram ali alguns incidentes na prova, algo que a gente não deve nem mais citar, mas no geral, você que acompanhou pode ter certeza que a categoria é bastante interessante, e se você está afim de correr no R-Factor 2, afim de correr num carro de tração dianteira, a Liga VPG é o lugar. Muito obrigado a todos vocês que nos acompanharam. Mais uma vez, próxima etapa dia 11/6. E a temporada da velocidade está só começando aqui na tela da Extreme TV. As categorias estão voltando, as ligas com as suas atividades já a plenos pulmões. E a gente acompanha tudo aqui, as principais transmissões, os principais campeonatos na tela da Extreme TV. A todos vocês, uma boa noite, um grande beijo, um grande abraço e tchau! Da curva de Iowa, pra vencer e convencer. Agora é bandeira verde, começa a etapa de Princeton. O piloto brasileiro vai recebendo a merecida quadriculada.